Motorista bateu contra um carro e capotou o veículo hoje à tarde no cruzamento da rua Paranapanema com Adalberto Pajuaba, no Sumarezinho. A condutora do carro tombado sofreu ferimentos leves e foi levada para um hospital particular. O motorista do outro veículo nada sofreu. As causas do acidente serão investigadas.